pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Eu sou o Luan Freitas. Eu sou o Jair Rodrigo Meirelles. Você que é novo por aqui e ainda não é inscrito, se inscreva no canal, deixa seu like e suas dúvidas deixa nos comentários. É isso aí, galera. Contamos com o seu apoio, pessoal, tá? Não deixe de acompanhar os novos vídeos aí, tá bom? A gente tá apoiando muito vídeo aí, que é uma troca de ideia, né? Que são algumas dúvidas que a gente pega isso, nos comentários. Algumas dicas também, né? É. E então a gente quer, como a gente não consegue, né, fazer um vídeo, né, específico de muita coisa, então a gente, na medida possível, faz um vídeo assim, mais, né, bate-papo assim, né? Por isso que a gente pede, pessoal, deixa as dúvidas no comentário, que assim que possível a gente, né, dá uma visualizada, responde e possa ter um conteúdo sobre a dúvida, tá ok? Beleza, pessoal? Valeu, vamos lá pro vídeo. Pessoal, sejam bem-vindos, a gente vai dar continuidade ao vídeo. O intuito do vídeo de hoje é mais passar para vocês aí, como teve bastante perguntas aí, tanto muita gente nos pergunta aí em relação a qual equipamento comprar. A gente vai dar um exemplo aí em relação às roçadeiras. Fala, qual roçadeira comprar? Que Exato. Marca, que modelo, o que eu preciso saber para mim em busca do equipamento certo para mim aí, adequado aí. Sim, isso aí, isso é uma questão importante que o pessoal tem levantado aí, né? São frequentes essas perguntas, tá? O que o Luan levantou aqui é interessante. Que eu sempre explico, né? O que é legal? Por exemplo, a gente vai falar mais sobre roçadeira, mas de uma maneira geral. De maneira geral, né? Para tudo. Né? Para tudo, tá? O que eu costumo falar? Até a gente comentava agora cedo. Por exemplo, eu tenho um cliente aqui, ele adquiriu 3 motos R Steel 170, tá? E a demanda do serviço dele aumentou, graças ao bom Deus. Ele precisou adquirir mais equipamento e ele veio aqui na oficina, na loja, que ele faz manutenção aqui comigo, e ele queria que eu trabalhe com os quadros. Fui bem sincero, bem franco com ele. Você possui já 3 equipamentos da Steel, tá? Mantenha na Steel. Um exemplo, não por causa da marca, sim por causa do quê? Da logística dele, tá? Vamos falar assim, por quê? Se uma máquina deu um problema, a corrente dela, o sabre dela, algum componente dela, alguma peça, ele pode te deixar, porque vai encaixar nas outras máquinas que estão funcionando normalmente. Ele pode levar só ou apenas o motor, né? Pega, só leva o motor para assistência. Não precisa levar conjunto de corte, entendeu? Ele pode deixar lá de reserva, caso alguma vir precisar. É que eu sempre explico isso, tá? Então quer dizer, ele pode querer estar mudando de marca? Pode estar querendo mudar de marca, não há problema. Mas fica essa ideia, tá, pessoal? Para não engessar. É só para você entender. Às vezes você põe o cara não quis me vender. Não, não foi essa a ideia. Como eu expliquei para ele. Não é essa a ideia de não querer vender. A ideia é o quê? Para ficar mais fácil para ele, né? Porque às vezes, por exemplo, ele pega lá, tem 3 Steel 170 e 2 Quarnia 120, tá? As correntes não vão ser incompatíveis uma com a outra, muito menos o sabre, né? Então já limita aí, se precisar de alguma peça ali, nada dá certo, a não ser... Nem uma ajeita a outra, como se diz, né? Nem a vela vai dar certo, pra ter uma ideia, que a vela são diferentes, a medida. Então quer dizer, nenhuma ajeita a outra, como o Luan falou, tá? Então é isso que a gente tem que pensar, observar, prestar atenção. A não ser que você fale assim, não, eu vou começar a mudar meus equipamentos, né? Eu vou sair da marca X e entrar na Y, tá? É uma opção, tá? Opção. E todo mundo é livre. Como seria? Tem que ver o que tá... Fácil. Tá fácil para você. E o que que implica tudo isso aí? Que eu sempre falo aqui, a gente conversa, né? A gente é bem transparente com os clientes. O que que implica talvez mudar de X para Y, né? De Y para X, que seja as marcas aí. Seria custo manutenção, tá? Na minha cidade, o que que eu tenho, né, de manutenção? De fácil acesso também. De fácil acesso, tá? Que às vezes você, vamos dar um exemplo hoje aí, uma marca aí que eu vejo, que é uma das cabeceiras Steel. Tá? Em cabeça é o mercado, mas talvez na sua cidade ali não tenha um autorizado Steel. Eu tenho que me locomover, sei lá, 80 km, 60 km. A cidade mais próxima tá, são longe, horas andando, entendeu? Não tá perto, né? Então assim, eu quero trabalhar com a marca, sim, mas o meu custo de logística para manutenção, caso às vezes, infelizmente, vamos supor, acaba saindo caro, né? Afogou o equipamento. Né, afogou o equipamento, eu tentei fazer, né, desafogar a máquina, né, tal, não consegui, eu preciso levar mesmo para resolver um problema. Então quer dizer, esse, né, translado, isso, essas coisas assim, acaba no dia a dia, dificulta um pouco, entendeu? Então, olha, o equipamento, excelente equipamento, mas aí o trajeto que eu tenho que fazer para ir para uma outra cidade, às vezes por causa de uma coisa simples. Exatamente. E são exemplos que a gente está dando aí, que nem o Jair está dando também, referente. Você tem que buscar
o que está fácil acesso. O que está fácil. Eu estou aqui, eu tô localizado aqui na minha cidade. Eu tenho, vou dar um exemplo agora, Husqvarna, ali. Eu tenho Husqvarna dentro da minha cidade, ali. Tem manutenção, faço acesso, tem peça que eu precisar, tem tudo ali. A gente fala, mas eu gosto de uma outra marca também, não sei, mas fica numa outra cidade. Você tem que ver o que está fácil para você também. Fácil. Porque a gente fala, hoje em dia, os equipamentos, independente de marca seja, são excelentes equipamentos. Isso vai depender de você, da manutenção sua. As preventivas que você vai ter. Tá. E o cuidado seu também, lógico, né? O equipamento que você vai adquirir, você tem que saber, lógico, cada vendedor que vai atender você aí, que vai no estabelecimento aí, conhecer os equipamentos, você vai ter que falar a situação que você se encontra ali. A ideia do uso que você vai ter. Como se diz, para que você vai usar. Isso. Para a pessoa que tem experiência na hora da venda ali te indicar. Não, olha, tem um modelo assim, assado. Isso aqui que o Luan tá falando, pessoal, é muito importante, tá? O que ele tá querendo, né, transparecer aí é assim, ó, seguinte. Acontece. O cliente chega, vamos citar a roçadeira como exemplo. Eu vim atrás de uma roçadeira, tá? Tá, o que você vai cortar? Ah, é só uma chacrinha. É 1000 metros ali. Mas o porquê que ele está falando 1000 metros? Porque na verdade ele corta 20 mil metros e não é uma chacrinha. São 10 chacras de 2000 metros. Um exemplo assim que estou dando, tá bom, pessoal? Mas por que ele fala que é uma chacrinha de 1000 metros? Porque ele quer economizar na compra. Tá? E infelizmente isso daí, a curto prazo, porque não vai ser nem a longo prazo muitas das vezes, vai ser no curto prazo, essa máquina vai vir dar problema. Ela vai dar manutenção, porque o desgaste dela vai ser mais rápido. Não foi projetada. A vida útil dela diminui, né? Diminui, entendeu? A manutenção diminui. A vida útil dela não é a tecnologia empregada naquele equipamento, não é feito para aquela função que o camarada está usando, né? E muitas vezes acaba acontecendo, a gente sabe disso. Sim. Né? Até a gente vê a Steel, a Husqvarna, a Branco, a Kawashima, tem umas linhas aí, que as linhas profissional, né? Mesmo o motor mais abaixo do que aquilo que é recomendado, ela aguenta bem, atende bem. Atende. Tá? Só que assim, não fica confortável, você fica na linha do limite, né? Tipo, qualquer coisinha já dá cagada, né? Já dá problema. Então é o que eu falo, hoje a gente vê muito também as manutenção preventiva sendo muito negligenciada, que fala, né? Não sendo feita, realizada, nem para o operador, e muito menos, né? Tipo, leva até um técnico, né? O que eu falo, por exemplo, assim, pessoal, a manutenção, né? Não perdendo muito foco aí do assunto nosso. Por exemplo, uma carbonização no motor, né? Se a gente usar o equipamento todos os dias, ele vai ter uma carbonização natural, que seria ali mais ou menos ali 600 horas de uso, usando o Oil Steel ou da Husqvarna, tá? Ele vai dar uma carbonização com 600 horas de uso, para mais ou para menos, tá? Se você usar outras marcas de óleo, a carbonização é um pouco mais rápido, mais acelerado. Ele cai basicamente quase pela metade. Pela metade, cai para 300, 400 horas de uso, tá? Isso aí não tem jeito. Mas o que agrava mais essa carbonização? É o quê? A falta da manutenção preventiva. Falta manutenção. Tá? O camarada não troca o fio de ar, não limpa, muito menos limpa. Manutenção de vela, de carburador, não, ele vai só usando. O que acontece? O carburador, o motor cria ali no carvão, ele começa a dar desgaste em outros componentes, tá? Ou seja, rolamento, parte dele, começa a afetar as outras coisas, tá? E aí a manutenção fica um pouco mais alta, tá? E aí é que eu falo, voltando ao assunto, às vezes você tem a roçadeirinha ali, que você falou, ah, eu quero a roçadeira de menor modelo, potência, né? Para começar, entendeu? Esse no começar tem que tomar muito cuidado. Tem que tomar muito cuidado, pessoal. Tá, isso aí que a gente fala, a gente vai dar exemplos assim hoje. Você seja sincero. Tem que falar o uso seu mesmo. Como se fosse um médico. Eu não sou doido de chegar lá no médico e falar assim, é só uma dorzinha no braço. Aqui, uma coceira aqui, ó. Não, eu vou direto ao ponto, eu tô sentindo uma dor no peito, né? Eu quero ver, entendeu? Por quê? Chegar onde? Se eu não for sincero com ele, eu vou pra cacuia, né? Então, assim, vamos ser transparentes, né? Tipo, não tô falando de uma forma geral, mas a gente anota isso aí. Porque o cliente, ele quer iniciar, né? Ele quer começar. Mas ele talvez comece com uma máquina menor, e aí essa máquina, menos tempo, vai dar dor de cabeça. Aí fica, essa marca não é boa. Essa máquina não deu certo, mas não é. Ou, é um detalhe. Caso contrário, né? Surge um serviço bom, mas ele acabou de adquirir a máquina, surgiu um serviço lá, sei lá, tem um pasto para roçar aqui que isso vai me agregar um serviço bom.
mas sua máquina, você já ficou meio com receio, porque sua máquina já não é para esse tipo de serviço. Exatamente. Pode, às vezes, no meio do caminho, te deixar na mão. Sim. E no fim, isso... E atrasar o serviço. E o cara que te contratou, ele fica Acaba saindo caro isso aí. E te pressionando. Aí você fica naquilo, nossa, agora... De agora. Né? Porque você levou pra oficina, às vezes, né? O cara não consegue olhar naquele instante, fica numa fila, né? Tem, isso é normal. Mas... Tem que ver se então, que... É complicado. Não arriscar a manutenção que vai ter, se vai compensar, se você não vai ter prejuízo, tem tudo isso aí também. Então, o que você tem que analisar? Você que vai querer adquirir uma máquina nova, independente, se é roçadeira, motosserra, né? Qualquer marca ali, você vai ter que tentar buscar o máximo de informação possível, se adquirir o equipamento da... O que te atende, né? Da, que vai atender você, da potência correta. Isso. Ali, o conforto que você vai querer. Primeiro você vai ter que saber o que serviço que você vai querer prestar ali, ou que você vai querer fazer. Dela, é? Não, eu tenho um sítio, eu preciso para isso, ou só tenho a minha chácara para isso, ou eu sou prestador de serviço. Exatamente. Vai ter que tentar se informar quais são os equipamentos que vai se encaixar nesse padrão de serviço, meio, de serviço seu ali também, e tentar analisar o que está dentro do seu alcance ali. Não, eu tenho o trânsito, eu vou todo dia, eu saio da cidade, vou para lá porque eu tenho um serviço lá, vou e volto, e lá tem a marca, caminho, né? Já é caminho, lá tem a marca que eu gosto, as marcas que eu gosto. Aí, beleza, tá tudo fácil acesso. Mas eu gosto de uma marca, mas tá duas, três cidades daqui... E fica fácil acesso, fica difícil acesso, né? Quer dizer, tanto na manutenção. Fica a logística mais ruim, né? Fica um pouco mais. Dá mais trabalho, como se diz ali. Sim. Você tem que pesquisar o que está dentro da sua região, o que está fácil acesso também. Máquinas, vamos supor, sim, dentro do seu padrão ali também, que dá menos manutenção. Tem tudo isso aí. Lógico que, dependendo da marca que seja, isso vai depender do uso seu também. A manutenção vai ser. Sua, se você quer evitar manutenções graves, você faz manutenção preventiva. Preventiva, a gente tem no canal, é bastante. Tem bastante coisa ensinando aí também. Aí, né, dando uma orientação bacana, como você pode, né? Isso a gente já é provado, isso aí. Você fazendo as preventivas, você prolonga a vida do equipamento aí. Uma fase prolonga a vida do equipamento para uma manutenção na oficina, tá? Quer dizer, você prolonga em 80% aí a durabilidade, se o equipamento ele é para ele parar ali com 3 meses, você consegue tocar ali quase com só 5, quase 6 meses ali, tranquilo. Então, quer dizer, já é uma economia só fazendo as preventivas, né? Então, pessoal, o intuito do vídeo, na verdade, era mais a gente falar para você, isso. Não, Scanete, compra tipo... Steel, compra Husqvarna, compra Kawashima, compra Toyama. Compra não... Branco. Não é o intuito. E outras marcas também, isso, pessoal, peço desculpa aí para quem utiliza outras marcas também. Ali, tá? Nossa, é né? Porque, eu acho que hoje dá o quê? Uma 70 e trava lá. Ah, tem marca. Tem marca pra caramba. Tem muita marca. Por isso que a gente fala assim, não, a gente vai falar, não, compra isso. Lógico, hoje tem marca, as duas marcas aí que dominam o mercado, a gente sabe disso, tanto em manutenção quanto uma boa qualidade no mercado. Mas isso vai ter que... A gente tem que, como a gente tem que falar pra gente mesmo, se cabe dentro do nosso bolso, se tá fácil acesso, tem manutenção, tudo você vai ter que analisar. Então, referente ao equipamento que você vai comprar, você vai ter que buscar informações referente ao serviço que você vai prestar, o equipamento ser ideal para você, para chegar lá não faltar e saber o que tá fácil acesso para você também, para não dificultar em isso. Eu preciso, nossa, aconteceu, estourou uma cordinha, não tem, preciso comprar. Nossa, aonde eu como a cordinha? Uma hora e meia, 2 horas de viagem, vai para ir e voltar, você já não chega mais a tempo no serviço. Por causa de uma cordinha. Não é nem pelo custo, é mais por causa que não vou falar o tempo. É o tempo. A gente trabalha sempre no limite. Quem é prestador de serviço sabe que o tempo é o tempo. Você perdeu meia hora, já é a chácara que você não termina um dia, né? Infelizmente, a gente trabalha hoje num mundo muito acelerado, né? Acelerado. Muito acelerado. Então, você já tem que terminar aqui. Às vezes, você já fazer a segunda chácara no mesmo dia. E se não faz, vira uma ligada. Você trabalha contra o tempo, né? Contra o tempo. Então, a gente tem essa noção. E por isso, essa ideia, a gente aí tá... É mais uma conversação. Vocês têm mais ou menos uma ideia. É um abriu um pouco a mente, vamos se diz, né? Eu vi. Dá um pouco pra falar já. É porque às vezes acontece, né? Que eu falo assim, às vezes tá afim, né? De comprar a máquina, né? Mas fica naquela dúvida, tem medo de perguntar, então a gente fez um vídeozinho assim. Um falou, não, eu uso essa marca. Isso. Mas não, eu uso aquela, mas não gosto de usar essa. Isso. Aí você fica, e agora? Qual? Se eu não usei nenhuma das duas. Exatamente. Aí você que tem que analisar o que tá dentro da ideia. Da ideia sua. Mais ou menos isso aí. A manutenção. Você tem que avaliar a manutenção, se está próximo ou não, né? A qualidade, né? Porque a gente sabe hoje que tem inúmeras marcas no mercado, né? Todas, algumas marcas não têm a linha profissional,
tá, pessoal? Tem que tomar cuidado com isso aí. Então, das marcas que tem a linha profissional, se você vai ser um prestador de serviço ou vai ter uma máquina com um serviço mais pesado, né, que às vezes é no sítio, mas quando vai usar, usa num uso intensivo, pesado, né? Ela precisa ser uma máquina profissional. Isso. Né? Então, assim, é, fica sobrar essa... em vez de faltar. Tem exatamente. Que... fica essa dica, tá, pessoal? É só uma dica que a gente tá dando. Porque na hora de comprar, é sempre optar para essas marcas que tem a linha profissional. Linha profissional, né? Que você tenha manutenção fácil, tá? Ou que alguém faça, né? Também, né? Que às vezes não tem uma autorizada ali e tal, mas tem uma oficina, alguém que é multimarcas, alguma coisa do tipo, que faça manutenção para você, muito bem feito, que conheça a técnica, né? E o que acontece muito também, muita gente, pô, vê um equipamento, ah, não, isso aqui me serve. Mas às vezes por causa de 200, 300 reais de diferença de um equipamento que está na linha profissional, que vamos supor, te atende, até sobra um pouco a mais e acaba não adquirindo um equipamento desse por causa de pouca coisa de diferença. Ah, se eu vou pagar, vou dar um exemplo. Eu comprei uma máquina de 3 mil reais. Nossa, mas tinha um outro um pouco mais forte ali que provavelmente ia me atender. Se aparecesse um serviço maior, outro eu já podia fazer com ela. Aí estava 3.300. Mas aí é pouca diferença. No, lógico, gente, tudo tem que ser analisado. O que vai dentro do bolso também, gente. Não é assim, não, compra essa de 5 mil e pronto. Não. Tá, não tá fácil assim, não. Mas às vezes muita potência também não quer dizer que vai resultar. Não quer dizer que vai fazer o serviço porque que você precisa. É relativo. Eu vejo aqui, ó, o pessoal, por exemplo, tem jardineiros aqui, que é cliente meu, que ele tem a FS290. Tá? Olha pra vocês terem uma ideia como é que funciona a coisa. A cada 15 dias tem que vir para fazer a troca da mola da embreagem. Você entendeu? A cada 15 dias. E a cada algumas trocas de mola tem a embreagem. Tem a embreagem. E depois o tambor. Entendeu? Ah, mas por quê? Se ela é mais forte e tal. Mas não é. O camarada, ele troca, corta a graminha. O rendimento dela é maior, claro. Então ele consegue abrir um... a gente orienta a não fazer isso, mas o camarada abre maior o fio de nylon ali. Quase um metro de nylon. Cada lado, quase um metro de nylon. E ripia a coisa. A máquina tem potência, ela tem força para isso. Só que ela vai dar desgaste nas peças. Tá? São peças porque ela está trabalhando com uma resistência muito baixa, que é uma graminha. Tá? Ela é um motor projetado, um corte mais agressivo, vamos falar aí, um pasto, né? um serviço mais bruto um pouco. Né? Mas agora com um gramadinho, talvez uma máquina um pouco abaixo daria certo. Seria melhor. Suficiente. Tá? Isso quer dizer, não dá tanta manutenção como a outra vem apresentando. Até o cara fala, rapaz, eu tô com a máquina aqui, mas tô desanimado, porque foi, cara, não... Às vezes você fala, como se diz, não, vou pegar uma forte, mas aí tem peso também, entendeu? Tem tudo dizer, isso aí também, gente. Tudo coisa pra gente avaliar, tá, pessoal? É só pra ver... Por isso que a gente fala. Entendeu? Você tem que chegar, falar realmente o que você vai... Não, a ideia minha é prestar serviço, fazer isso, aquilo. Só você adquirir o equipamento correto, não como... tão exagerado, hoje eu vou ser bem não sincero. Como faltar, né? Hoje eu vou ser bem sincero, qualquer prestador de serviço aí, lógico, tem que ser avaliado também, tá, pessoal? Na Steel, eu não sairia da 220, ou da 350. Como muitos conhecem. E eu não sairia da Oscar, não 43, tá? E 43 R2? R2. E tem um outro modelinho também, que agora me fugiu da memória, o modelo, a 543, não lembro, pessoal. Tem dois, três modelinhos da Oscar também. Que é a top de linha também, que tem um amortecedorzinho. São os que, como se diz, faz de tudo. Ah, é. Pau pra tudo a obra, entendeu, cara? É máquina, eu vejo que ele tá usando 8 anos aí. O cara quem só... sabe que a região nossa que é forte nisso, entendeu? Né? A gente manutenção. Beleza, pessoal. Isso aí é mais uma conversação, a gente abriu uma troca de ideias aí, uma pra vocês terem ideia de como que funciona aí o mercado também na hora de comprar, pra tirar mais as dúvidas de quem realmente... No falar, eu uso essa, é boa, eu uso essa e agora, qual que é boa? Você vai analisar, vou pesquisar essa se realmente é boa no mercado, vou pesquisar essa se realmente é boa e me atende. Você vai ter que analisar, buscar o que está dentro do seu alcance aí também. Beleza, pessoal? Espero ter ajudado vocês aí também. Isso. Lógico, se a gente emendar a conversa aqui, não vai ficar uns 3 dias conversando aí, porque vai surgindo assunto ali. Olha, uma coisa que não é bom de papo. Então, se juntar aqui, senta conversar aqui, a passa horas aí. Se tiver uma garrafa de café, então aí acabou. Passa hora. Aí vai embora. Até esquece que tá trabalhando, né? Nossa, beleza, galera? Vai embora. Beleza, pessoal? Valeu, até a próxima. Até a próxima. Tchau.